السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, o nosso tema para este sábado é o ser humano e o mundo oculto. Acreditamos nós que este título talvez pode não ser tão preciso quanto aquilo que pretendemos abordar. E este tempo que temos pela frente até a hora de Isha, vamos tentar trazer esta abordagem e também deixarmos um espaço para perguntas e respostas. Primeiro gostaria de explicar a razão da escolha deste tema. A razão da escolha deste tema, estimados irmãos, tem a ver com o nosso cotidiano. Às vezes nós enfrentamos situações, deparamos-nos com coisas que depois acabam talvez lançando alguma sombra de dúvida em relação àquilo que deve ser a nossa crença em Allah. E porque é um campo muito maleável, onde até o Shaitan joga um papel preponderante. E algumas pessoas acabam se desviando, porque o Shaitan tem uma característica. Uma das coisas que o Shaitan faz não é mudar a realidade das coisas, mas é dar uma aparência mais agradável. Então ele abrilhanta. O nosso tema, vamos dividir em três ou mais partes. A primeira parte, queremos falar da natureza da própria existência. Allah subhanahu wa ta'ala no Qur'an al-Karim, quando descreve a si mesmo, ele diz Alimul ghaibi wa shahada, como por exemplo podemos encontrar no Surat al-Hashr. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim. Portanto, alimul ghaibi wash-shahada. O conhecedor do oculto e do visível. Então, esta descrição que Allah faz de si mesmo remete-nos à natureza da própria existência. Portanto, a existência, ela divide-se em duas partes. Existe uma parte que é ghaib, e ghaib significa oculto. Portanto, tudo aquilo que não conseguimos captar através dos nossos órgãos sensoriais chama-se ghaib. É aquilo que não conseguimos ver. Então, isto o Qur'an dá o nome de ghaib. É tudo aquilo que nós não conseguimos ver. Não conseguimos captar com os nossos órgãos sensoriais. Shahada é a parte da existência que Allah nos permitiu ver, nos permitiu captar através dos nossos órgãos sensoriais. Então chama-se shahada. Shahada porque nós testemunhamos. Quando a pessoa diz Ashhadu an la ilaha illallah, testemunho que não há outra divindade além de Allah. Portanto, shahada é a parte do mundo que nós conseguimos testemunhar, conseguimos ver, conseguimos perceber. Portanto, quando a existência se divide em ghaib e shahada, não podemos pensar que trata-se de dois mundos. Um que é chamado ghaib, o outro que é chamado shahada.
Na verdade, é o mesmo mundo, é a mesma existência. Só que dentro da existência existe uma parte que Allah não nos permitiu ver, é isso que se chama de ghaib, e existe outra parte que se chama de shahada, é a parte que nós conseguimos perceber. Também não podemos pensar aqui que a existência, ao se dividir em ghaib e shahada, estamos perante uma divisão igual, quer dizer, duas partes iguais. Não. Em termos representativos, o ghaib, ou aliás, o shahada, o mundo visível, em relação ao ghaib, o mundo invisível, o oculto, é como se fosse um ponto branco numa tela gigantesca escura. Voltamos para este exemplo, estimados irmãos. Imagine um ponto branco numa tela gigantesca escura. Então, esse ponto branco é a parte que Allah nos permitiu visualizar, que é o nosso mundo físico. O resto nós não conseguimos perceber, é ghaib. Então, na existência, há mais coisas que o ser humano não conhece do que aquilo que conhece. Entretanto, Allah é o conhecedor de tudo isso. A partir daí, o orgulho do ser humano fica quebrado. Logo, não podes comparar o teu conhecimento com o conhecimento de Allah. O que Allah sabe é muito mais do que aquilo que tu sabes, sem falarmos em termos de perfeição desse conhecimento. Estimados irmãos, há uma outra questão aqui. O próprio ghaib acaba entrando no shahada. Quer dizer, nós, até neste mundo visível, este mundo que nós conseguimos perceber com os nossos órgãos sensoriais, também encontramos partes do ghaib. Por quê? Porque o próprio ser humano, por natureza, ele é um ser polarizado. Um ser polarizado como? O ser humano não consegue estar em dois lugares ao mesmo tempo. Agora que estamos aqui no masjid, o masjid para nós é shahada. Mas aquilo que deixamos lá fora, que agora não conseguimos ver, torna-se ghaib. Portanto, nós só conseguimos ver ali onde estamos presentes. Quando nos afastamos e deixamos as coisas para trás, tornam-se ghaib. Por exemplo, os nossos parentes que já morreram, em algum momento faziam parte do mundo do shahada, o mundo visível. Estavam conosco. Agora que morreram, passaram para o passado. O passado para nós é ghaib. Assim como o futuro para nós também é ghaib, é oculto. Nós só temos apenas o momento presente. Então, logo, há mais coisas que o ser humano desconhece do que aquilo que conhece. E mesmo aquilo que conhece, o ser humano capta o seu conhecimento através dos órgãos sensoriais. E estes órgãos sensoriais são limitados. Vou dar um exemplo. A nossa capacidade auditiva, ela consegue ouvir até um certo limite. Quando o som começa a baixar, já ouvimos com dificuldades. É por isso que a pessoa ainda usa a mão como auxiliar. Hein? Por quê? Porque já esta orelha não é suficiente. Então tem que aumentar para afinar mais para poder ouvir. A mesma coisa acontece com a visão. Nós só podemos ver as coisas que estão próximas a nós. Quanto mais a coisa se distancia, o objeto se distancia, já não conseguimos ver bem.
Então, até estes órgãos sensoriais que nós temos são limitados. Então, já que os nossos instrumentos com os quais nós adquirimos os conhecimentos são limitados, o conhecimento que vai se produzir através desses órgãos também torna-se um conhecimento limitado. Já que o ser humano é imperfeito, também o conhecimento que vai produzir é um conhecimento imperfeito. Então, isto leva-nos ao quê? Leva-nos à necessidade de desenvolvermos dentro de nós a humildade. Portanto, quando Allah diz uma coisa no Corão e nós não percebemos, não podemos acusar logo que não, o Corão tem falhas. Porque a ciência hoje diz isto. Diga-me lá, essa ciência que estás a invocar, de onde é que veio? Veio dos órgãos sensoriais. Aquilo que conseguiste captar. E o que consegues captar, captas com imperfeição, com limitações. Algumas pessoas às vezes perguntam, nós somos as únicas, aliás, os seres humanos foram, o ser humano foi a primeira criatura a existir no universo? Não. Allah já nos fala de outras criaturas anteriores ao ser humano. Mas são criaturas que, algumas delas até convivem conosco, partilham o mesmo espaço conosco, são os jin. A verdade é que nós desconhecemos muito estas criaturas, jin. Mas o Corão al-Karim já nos fala, o Sunnat do Nabi Muhammad a.s. já nos fala com detalhes. Seria muito bom que nós conhecêssemos plenamente estas criaturas, porque muitos dos problemas que hoje vivemos vêm dessas criaturas. O problema do shirk às vezes vem dessas criaturas. Os pecados vêm dessas criaturas. Então nós temos que conhecer estas criaturas. Jin, criado de fogo. Daí que os seres humanos às vezes confundem jin com antepassados, pessoas que já morreram. Então, pensam que aquilo é reencarnação. Reencarnação, na verdade, são jin. Estimados irmãos, este era o primeiro ponto. Mas antes de sairmos deste ponto, vamos tentar só acompanharmos um pouco, um versículo só. Versículo 59 do Surat Al-An'am. Allah subhanahu wa ta'ala diz, Bismillahir Rahmanir Rahim, وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. Ele possui as chaves do oculto, coisa que ninguém além dele possui. ويعلم ما في البر والبحر. Ele conhece o que há. Ele sabe, Allah subhanahu wa ta'ala detém o conhecimento daquilo que há na terra e no mar. Estimados irmãos, o mar é um outro mundo fantástico e misterioso. Acham que o ser humano hoje já descobriu tudo o que há no fundo do mar? Não. Entretanto, ainda não saímos do planeta Terra. O que há no fundo do mar, o ser humano até hoje ainda está a descobrir. Há criaturas estranhas. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحَرِ وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. Nenhuma folha de árvore cai sem que Allah tenha conhecimento dessa folha. Qual é a agência na face da terra que detém esse conhecimento? Você pergunta ao ser humano, se quer saber que o ser humano sabe, aquelas pessoas que dizem que eu sei, não preciso aprender, então chama, diz, olha, está bem, o senhor sabe tudo. Então vamos analisar o seu conhecimento, vamos avaliar. E você pergunta, quantos dedos o senhor tem nas mãos? Ele rapidamente vai responder, vai dizer que tenho 10. Ah, então o senhor sabe. Quantos dedos tem nos pés? Ele rapidamente vai dizer que também tenho 10. Totalizando, 20. Até aqui, o homem sabe.
quantos fios de cabelos tem na cabeça? Alguém pode dar a resposta? Cada um que nos diga que eu, na minha cabeça, tenho tantos fios de cabelos. Então o conhecimento já acabou. E ainda não saímos do seu corpo. Depois quero comparar o seu conhecimento com o conhecimento de Allah. Ainda não saímos do seu corpo, há coisas que não sabes. Mas estás todos os dias a pentear o que não sabes. Estimados irmãos, a humildade é a coisa, é uma coisa fantástica. Então, aqui Allah diz: وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. Não há só grão no seio da terra, ou nada verde ou seco, que não esteja registrado num livro esclarecedor. Allah conhece tudo isso. Não é só conhecer as folhas das árvores, mas conhece a trajetória da folha quando cai e para onde é que vai cair. Não há agência na face da terra que detém esse conhecimento, mas Allah sabe. É por esta razão que Allah registra no Qur'an al-Karim: وَلَوْ أَنَّ مَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ مِنْ بَعْدِهِ سَبْعَةُ أَبْحُرٍ مَا نَفِدَتْ كَلِمَاتُ اللَّهِ. Allah está a dizer neste versículo do Surat Luqman que se todas as árvores que existem na terra fossem canetas, fossem penas usadas para escrever, e a água do mar, dos oceanos, fosse tinta, auxiliado com mais 7 oceanos, jamais poderiam terminar de registrar as palavras de Allah. Estimados irmãos, o que é que nós queremos mais? O que é que nós queremos mais? O oceano que hoje conhecemos na face da terra, mais 7 oceanos iguais, tudo teria terminado, as árvores teriam acabado, sem nunca termos acabado as palavras de Allah. Este é o conhecimento de Allah. Então, para dizer que este mundo, esta existência que nós conhecemos, divide-se em ghaib e shahada. Shahada é aquela parte que Allah nos permite ter um conhecimento relativo. Então, estimados irmãos, com esta realidade, não me tragam Einstein para tentar confrontar-se com o conhecimento de Allah. Nem tão pouco. Quando um filósofo qualquer chega e usa o seu conhecimento e diz que Deus não existe, nós, os crentes, simplesmente cruzamos os braços e sorrimos. Simplesmente sentimos pena dessa pessoa. Então, esta é uma realidade. O segundo ponto do nosso tema, estimados irmãos, é que perante este mundo oculto, o ser humano sempre mostrou um desejo de desvendar esses mistérios. O ser humano, desde que existe na face da terra, sempre procurou desvendar. E isto faz parte da natureza do homem. O homem sempre procurou tentar penetrar esse mundo oculto e conhecer esses mistérios que o mundo oculto encerra. Ele próprio não tem como escapar de acreditar no oculto. Por isso mesmo Allah, quando diz, a primeira qualidade, a primeira característica dos crentes que Allah traz no Coran, qual é? Diz: Alif Lam Mim, Zalika al-Kitabu la raiba fihi, hudan lil muttaqin. Alif Lam Mim, Zalika al-Kitabu la raiba fihi. Este é o livro, nele não há dúvida nenhuma. Hudan lil muttaqin é orientação para os tementes. Depois explica-nos quem são os tementes. Alladhina yu'minuna bil ghaib, são aqueles que creem no oculto.
primeira qualidade de um crente é a crença no oculto. Allah é oculto para nós e nós cremos nele. E tudo que Allah nos diz, nós acreditamos. Não precisamos ver, porque quem diz é Allah. Agora, se alguém fica à espera para que veja para poder acreditar, então vai perder o seu tempo. Eu não creio em Allah. Qual é a prova de que ele não existe? Eu não creio que ele exista porque nunca vi. Logo, tudo que tu não consegues ver não existe. Então, se a pessoa sai do quarto para a sala, o quarto passa a ser raibo, porque naquele momento não está a ver, porque ele é um ser polarizado, está na sala. Então, nesta ótica, o quarto para ele passa a não existir, não existe. É possível? Então, o ser humano sempre sentiu-se atraído pelo mundo oculto. E esta curiosidade do ser humano nunca mudou. Ele sempre foi atraído pelo desconhecido, pelo oculto. Vejam que até as antigas religiões acreditavam que forças ocultas sempre influenciaram a existência, quer individual, quer coletiva. Portanto, e nós herdamos isso. Portanto, não há como negar esta natureza do ser humano e este desejo do ser humano. O homem sempre gostou de prever o que vai acontecer no futuro. O ser humano tem esta natureza inata de querer prever o que vai acontecer no futuro, através de sonho, através de qualquer forma. Quer dizer, ele sempre vai procurar formas de poder descobrir o que é que isto indica. Então, daí começam já a surgir formas. O próprio ser humano vai desenvolvendo formas de captar o oculto, porque ele quer perceber. Então, daí urge a necessidade de nós explicarmos, do ponto de vista do Islã, como é que o Islã se posiciona perante este desejo do ser humano. Primeiro, antes de mais nada, estimados irmãos, é importante trazer aqui alguns versículos do Qur'an al-Karim. O primeiro versículo está no Surat al-Naml, a formiga. Versículo 65. Allah subhanahu wa ta'ala diz: قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهِ وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ يُبْعَثُونَ. Diz: ninguém além de Allah sabe ou conhece os mistérios dos céus e da terra. Nem eles sabem quando é que serão ressuscitados. Este versículo, o que é que está a nos dizer? Está a nos dizer que ninguém conhece o oculto, o que Allah encerrou em termos de mistérios dos céus e da terra, além de Allah. Então Allah vedou o mundo oculto para nós. Ninguém conhece, só Allah. Entretanto, os versículos 26 e 27 vão abrir uma exceção de Surat al-Jin. Vão abrir uma exceção. Allah diz: Alimul Ghaib, o conhecedor do oculto. Fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Ele não revela o mistério do oculto para ninguém. Illa man irtada min rasulin, excepto e salvo a quem ele escolher entre os seus mensageiros. Pode revelar. Então, logo, este versículo está a nos dizer que Allah, às vezes, revela o oculto para alguns dos seus mensageiros. Agora, a pergunta aqui é: se Allah revela este oculto para seus mensageiros, pode também revelar para outras criaturas, outras pessoas que não sejam mensageiros? E se pode revelar, de que forma Allah revela? Estimados irmãos, então, neste ponto aqui, primeiro, o que nós vamos fazer é: ninguém conhece o oculto, então ninguém pode vir aqui nos enganar. Nem curandeiro, nem feiticeiro, nem mago chegar e dizer: olha, fulano,
segundo a minha previsão, o que eu vi, não é? Através destas pedras, através destas conchas, no próximo mês vai te acontecer isto. E você acredita? Ninguém pode fazer isso, porque ninguém conhece o oculto excepto Allah. Mas Allah pode revelar, revela isto a alguns dos seus mensageiros. Entretanto, não há nada que impede que Allah também possa revelar esse oculto para algumas pessoas que ele escolhe. Entretanto, o Shaitan aqui também aproveita a boleia para brincar com certas pessoas. Então, o nosso maior problema, o nosso desafio é de discernirmos aqui o que é que vem da parte de Allah, o que é que vem da parte do Shaitan e o que é que vem da parte do nosso nafs, para não cairmos no erro do shirk. Estimados irmãos, o ser humano, ao longo dos tempos, tentou desvendar os mistérios do oculto, daí através de várias formas. Por exemplo, temos a chamada percepção extrasensorial, que é uma habilidade de certos indivíduos para perceber fenômenos e objetos independentemente dos seus órgãos sensoriais. Então são aquelas pessoas que dizem que, olha, eu tenho um dom, sonho com uma coisa e a coisa acontece, tenho intuição, de repente eu acho que vai acontecer isto e acontece. Outra forma é a chamada clarividência. A clarividência, estimados irmãos, o que é? É o conhecimento de evento, ser ou objeto, sem a utilização de quaisquer canais sensoriais conhecidos. Daí que outras pessoas recorrem à chamada telepatia. Telepatia é a comunicação sem os órgãos habituais, a comunicação através do pensamento. Você percebe o que o outro ser tem. E muita gente vai buscar seus conhecimentos através da telepatia. Temos também, o ser humano vai desenvolvendo o que chamou de precognição. Precognição o que é? Precognição, estimados irmãos, é o conhecimento sobre um futuro evento ou qualquer objeto do futuro. Também já ouviram falar dos chamados videntes. Temos muitos lá na Índia, videntes. São pessoas que dizem que conseguem prever o futuro. E vem te dizer, às vezes lê a palma da mão, então estas texturas da palma da mão, através destas texturas, ele vai prever o seu futuro. Ou usa outra forma para prever o seu futuro. E há muita gente que vai pagar. Se nós pedíssemos esse dinheiro para doar aqui ao masjid, não trariam. Mas lá vão gastar dinheiro para alguém poder prever o seu futuro. E depois, o mais engraçado é que esta pessoa que diz que prevê o futuro não consegue mudar nada, ele só prevê. Tá bem, você já previu que eu vou ser atropelado, não consegue extravar esse carro. Isso ele não faz. Então, de que adiantou dizer-me que, olha, você vai morrer atropelado? Quer dizer, o que ele fez é só adiantar a minha preocupação. Seria bom que tivesse me deixado sem saber. Daí que, então, temos a vidência, que é a habilidade de conhecer o passado e conhecer o presente para fazer previsões para o futuro. Depois desenvolveram-se também os oráculos. Temos o oráculo de Napoleão e mais outros oráculos do mundo árabe. As pessoas conhecem estes oráculos e até hoje, mesmo aqui em África, as pessoas vão fazer. Há curandeiros que fazem oráculos através de conchas. Outros fazem através de astros, é astrologia, através dos signos. Isto tudo que é simplesmente aquele desejo do ser humano de tentar desvendar o oculto. Com certeza, estimados irmãos, também já ouviram falar da mediunidade. A mediunidade, estimados irmãos, um médium são pessoas que alegam que eles conseguem estabelecer um canal de comunicação entre eles
e os espíritos dos falecidos. Então ele pode chegar e dizer, olha, fulano, eu acabei de falar com seu avô que morreu, e ele está a dizer que está satisfeito contigo. Eu consigo ver, comunico-me com ele. Está a pedir para você fazer doa. E se tiveres alguma mensagem, podes me dar, eu vou levar também para ele. Vou dizer, olha, seu neto está bem, mas ele também manda salamos para si. Entretanto, este meu avô, quando estava vivo, não suportava ficar longe de mim. Agora que morreu, já não vem ter comigo, vai ter com outra pessoa. As pessoas fazem isto. E aqui as pessoas brincam com a psique dos outros e acreditam nessas histórias. Então, esta é a mediunidade. Também já ouviram falar do xamanismo. O xamanismo é um conjunto de crenças, não é? Crenças ancestrais, que englobam práticas, rituais, práticas de magias, evocações para estabelecer este contacto com o mundo espiritual. Não é? Nós aqui não vamos poder mencionar todas as coisas aqui, todas as formas que o ser humano, através delas, tenta fazer a previsão do futuro. Temos também a premonição. A premonição, estimados irmãos, é a sensação ou advertência antecipada do que vai acontecer, ou seja, é um presságio. De repente você tem uma sensação de que talvez amanhã vai acontecer isto. E acontece. Então isso é premonição. Às vezes pode aparecer em sonhos. São sonhos premonitórios. Quer dizer, eu sonhei, aquilo que eu sonho acontece, é um dom que eu tenho. Então, a partir daí, você começa a se achar tão especial que até pode atormentar as pessoas. Cuidado, se eu sonhar contigo, você está mal. As pessoas fazem isto. Estimados irmãos, já ouviram falar da cafeomancia. Cafeomancia, estimados irmãos, o que é? É prever o futuro através do café. Esta prática é uma prática árabe, expandiu-se mais para a Turquia, na Ásia Menor. Eles conhecem isso e depois ali evoluiu para a Europa. O que é que eles fazem? Os árabes normalmente têm um café tradicional. Este café não é coado. O nosso café que nós tomamos é coado. Mas este café não é coado. Se você quer prever isto, o futuro, então levas este café, preparas, precisas apenas de uma xícara, preparas o café e tomas. Depois desta, vai encontrar aquela borra do café lá dentro desta até secar. Quando seca, cria imagens. Para quem conhece a cafeomancia, sabe interpretar, ele vai olhar para as imagens criadas pela borra do café e a partir daí cada imagem tem um significado. Pode surgir imagem de um pássaro, imagem de uma porta, imagem de um animal. Então, se for porta, a pessoa que sabe interpretar isto diz que não. Porta significa que vais ter uma viagem. Então, é esta cafeomancia que as pessoas usam também hoje para prever o futuro e depois, através da cafeomancia, vão buscar uma outra ciência que chamaram de aeromancia. Aeromancia é prever o futuro através do ar. Já viram quantas coisas o ser humano não inventa? Mas tudo isto é o desejo enraizado no ser humano de tentar desvendar o oculto. Mesmo assim, ele sempre vai se bater com a declaração de Allah. قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهِ. Ninguém conhece o oculto, os mistérios dos céus e da terra, somente Allah. Só Allah pode revelar ao ser humano. Agora você forçar, não vai conseguir. Eu só queria aqui trazer exemplos destas formas diferentes de como o ser humano tenta penetrar o mundo oculto. Há momentos sim que Allah subhanahu wa ta'ala dá um dom, uma visão a certas criaturas.
Portanto, a questão da telepatia, voltamos para a questão da telepatia. Será que o Islã desconhece isto? Certa vez, no tempo de Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu, Umar mandou para as zonas da região da Pérsia, mandou para lá um exército, estava a combater. Entretanto, Umar ibn al-Khattab estava em Medina. Está no mimbar, em plena sexta-feira, a dar khutba. Enquanto está a dar khutba, de repente, Umar gritou. E toda a gente na mesquita ouviu. Ele a dizer, Ya Sariyat al-Jabal, Ya Sariyat al-Jabal. Ó Sariya, a montanha, a montanha. E calou. Depois do salat, as pessoas foram perguntar, Ya Amir al-Mu'minin, disseste uma coisa estranha, em pleno khutba. Estavas a falar com quem? Nem o próprio Umar sabia. Simplesmente disse que foi apenas uma coisa que me apareceu e eu pronunciei aquelas palavras. Depois, quando o exército voltou para Medina, comentaram isto e o próprio comandante disse que, olha, aconteceu-nos uma coisa muito estranha. Nós fomos surpreendidos pelo adversário e já ia nos dizimar. De repente ouvimos uma voz que parecia a voz de Umar a dizer Ya Sari al-Jabal, al-Jabal, a montanha, a montanha. Então nós nos refugiamos à montanha e foi a nossa salvação. Umar em Medina comunica-se com o exército que está na Pérsia via telepatia. Isto é uma prova que isto pode acontecer. Allah permitiu. Estas coisas normalmente fogem da lógica. Se nós querermos usar a lógica, aqui não vai funcionar. Como é que isso acontece? Só Allah sabe. É um dom. Em algum momento, num momento de manifestação do próprio espírito, Allah subhanahu wa ta'ala manifesta-se sobre o espírito da sua criatura e ele consegue perceber certas coisas, aquilo que as pessoas normais não percebem. Pode acontecer. Portanto, como podem ver, estimados irmãos, neste campo há coisas que podem vir de Allah, há coisas que podem vir do Shaitan. Agora, a nossa posição como muçulmanos perante isto, o que é? O Nabi sallallahu alaihi wa sallam proibiu-nos de ouvirmos as recomendações do Shaitan relativamente ao oculto. Não acredite no Shaitan. Estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala conferiu aos jinn uma capacidade de subirem ao céu tal como os anjos. Antes do nascimento do Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam, eles tinham lá posições onde sentavam e ouviam a conversa dos anjos. Quando o Nabi alayhi salatu wasalam nasceu, Allah mandou anjos para expulsarem os jinnis do céu. Já a partir daquela altura, nenhum jinn teve mais acesso. Eles iam lá ouvir. A partir, desde que o Nabi alayhi salatu wasalam nasceu, os jinnis foram impedidos de terem acesso àquilo que acontecia lá no mundo celestial. Daí que o Shaitan manda os seus prosélitos para procurar qual foi a causa de terem sido expulsos do céu. Foi quando encontraram o Nabi sallallahu alaihi wasallam a recitar o Coran. O Shaitan disse que foi por causa disso que fomos expulsos. Foi uma forma de Allah proteger a sua mensagem. Esta realidade vamos encontrar tanto no Surat al-Jin como também no Hadith do Nabi sallallahu alaihi wasallam. Os versículos de 8 até 10 do Surat al-Jin, Allah subhanahu wa ta'ala diz, os próprios jinns é que falam. Wa anna lamasna as-samaa, e que nós, os jinn, tateamos o céu. Fawajadinaha, e encontramos o céu, muliat harasan shadidan wa shuhuba.
encontramos o, quer dizer, o céu repleto de guardiões. Repleto de guardiões, Washuhuba e meteoritos que expulsavam o jin. وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ. E que nós, antes disso, nós tínhamos posições onde sentávamos para escutarmos o que se passava lá em cima. فَمَنْ يَسْتَمِعِ الْآنَ. Agora, aquele que sentar lá para escutar, يَجْدِ لَهُ شِهَابَ الرَّصَدَ. É expulso com um meteorito ardente que lhe queima. وَأَنَّا لَا نَدْرِ. E que nós não sabemos. Por que é que isto está a acontecer? Asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Se é que Allah quer o mal para as suas criaturas, ou isto acontece porque Allah quis o bem para as suas criaturas? Allah quis o bem. Portanto, os próprios jinn aqui dizem. Mas entretanto, algumas pessoas foram ter com o Nabi sallallahu alaihi wasallam e disseram: Ya Rasulallah, nós, no Jahiliya, na era da ignorância, íamos ter com estes curandeiros e eles falavam-nos coisas e estas coisas aconteciam e até hoje acontece. Vamos a um curandeiro, a um adivinho, e ele faz a previsão do futuro e as coisas acontecem. É por isso que as pessoas acreditam. Então, como é que nós explicamos isto? O Nabi sallallahu alaihi wasallam, explicando isto aqui, disse o seguinte: Innal malaikata tanzilu fil anan. Os anjos deixam do céu. Wa huwa sahab. Deixam do céu para as nuvens. Fatadhkuru al-amra qudiya fi sama. E eles começam a falar daquilo que foi decretado no céu. Fatastariqu ash-shayatinu as-sam'a. Então os satanás, os jinnis, ouvem isto que os malaicas falam. Às vezes ouvem apenas uma palavra. Fatasma'uhu, e eles escutam. Fatuhihi ila al-kuhan. Então os jin trazem esta palavra para os adivinhos na terra, porque eles trabalham com jin. Há uma espécie de contrato. Trabalham com os jin. Fayakdhibuna ma'aha mi'ata kadhbatin min 'indi anfusihim. Só que o jin, quando traz uma palavra de verdade, traz também acompanhada de 100 palavras de mentira, como o hadith diz. E o curandeiro também vai temperar ao seu paladar. Então, parte daquilo que ele disse acontece e muita coisa não acontece. Então, aquilo que acontece é isso que nos desvia. E pensamos que este senhor é um grande sábio. Este senhor sabe tudo o que acontece. E passamos a pensar que ele tem um dom. Mas os jinns, estimados irmãos, não conhecem o oculto. Não conhecem o oculto. Estimados irmãos, o jinn, entre os jinns também há curandeiros. O jinn, normalmente, uma das armas que o jinn usa é a mulher. Uma das grandes armas, quer dizer, as armas de destruição maciça que o jinn usa são as mulheres. É por isso que o Nabi sallallahu alaihi wasallam, num hadith, diz: Innal mar'ata tuqbilu bi surati shaytan wa tudbiru bi surati shaytan. A mulher aparece na forma de shaytan e volta na forma de shaytan. O hadith não está a dizer que ela é shaytan. Não, o shaytan usa ela. É por isso que o Islã manda ela pôr hijab. Porque quando põe hijab, o shaitan já não consegue usar. Esta realidade, estimados irmãos, vamos transferir para outra coisa que acontece nos curandeiros, que todos nós conhecemos, mas nunca percebemos porquê. Agora já percebem porquê que o curandeiro sempre pergunta sobre o teu nome e o nome da sua mãe, nunca o nome do seu pai? Já notaram isso, estimados irmãos? O curandeiro sempre diz que seu nome, fulano, nome da sua mãe, mas eu tenho pai. Não quero saber o nome do meu pai, diz que não, nome da sua mãe. Por quê? Por causa desta relação com o shaitan. Então o jinn traz aquelas palavras, uma palavra verdadeira e o resto é falsidade. E nós acreditamos.
e vamos para lá, pagamos tudo. Então, por mais que ele diga a verdade, isso não passa de conjetura. Pode não acontecer, porque nada acontece sem a vontade de Allah. Estimados irmãos, o muçulmano deve conhecer perfeitamente o Sharia. Se você tem um dom, tens visões, e essas tuas visões acontecem, tens que conhecer o Sharia. Se você sofre efeitos de Shaitan e vem te enganar através de oráculos, através de signos, através de isso tudo que nós mencionamos aqui, telepatias, não sei o que, mediunidade, também tens que conhecer Sharia. Sabem por quê, estimados irmãos? É que se você não conhece Sharia, vais te perder com estas coisas. Vais cair no pecado. O Sharia é que vai te orientar. O que é que deves aceitar? E o que é que deves rejeitar? Porque a fonte de legislação é o Corão, é o Sunna. Não são estas coisas. Vamos supor que, de uma ou de outra maneira, você teve uma previsão, tiveste uma visão, sonhaste que fulano ia morrer no dia tal, às tantas horas, através de um acidente. E a coisa aconteceu tal como viste no sonho. Naquele dia, à mesma hora, por meio de um acidente, a pessoa morreu. O Shaitan aparece e diz: olha, você tem um dom, você não é normal, você é muito diferente dos outros. Então, os outros têm que ter cuidado para não te deixarem zangado. Porque, visto aquilo que aconteceu, sonhaste, ele morreu. A pergunta, estimados irmãos: ele morreu porque o outro sonhou? Ou ele morreu porque Allah disse: Kullu nafsin dha'iqatul maut? Agora, se você não conhece Sharia, você não conhece que Allah, você não sabe que Allah disse: Kullu nafsin dha'iqatul maut, toda alma saboreará a morte, vais passar a vida inteira a pensares que você é que faz as coisas acontecerem no mundo. Não há shirk maior do que esse. Exatamente por não conhecer Sharia. Não influencia. Você diz a alguém: olha, fulano, eu sonhei enquanto tu estavas doente, está tudo bem contigo? Diz que não, eu não estou doente. Calha, naquele dia mesmo você adoece. Diz que aquele é feiticeiro, é? Não quero mais olhar para a cara daquele senhor. Não foi ele. Se você conhece Sharia, não vai chegar até esse extremo. Maior parte dos muçulmanos que vão aos curandeiros, que vão consultar adivinhos, é porque ignoram o Sharia. Ignorando o Sharia, ignorando o Coran e as orientações de Allah, o Shaitan encontra aí um campo fértil para enganar as pessoas e desviá-las. Agora, uma pessoa que conhece Sharia, como é que você vai? Diz lá alguém que olha, sabe, fulano, ontem sonhei, ou tive um pressentimento em que você fazia um acidente. A pessoa que não conhece Sharia vai te dizer assim: bate na madeira. Tá bem, já bati, não vai acontecer mais nada. Para uma pessoa que conhece Sharia, nem vai se perturbar. Sabem por que, estimados irmãos, não vai se perturbar? Porque o Corão al-Karim diz: قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا هُوَ مَوْلَانَا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. قُلْ, diz, لَنْ يُصِيبَنَا, nada nos acontecerá excepto aquilo que Allah nos prescreveu. Ele é o nosso protetor e todo crente deve encontrar em Allah o seu suporte. Aí já não há stress, não precisas tomar comprimidos, não precisas perder sono, porque alguém sonhou. Nem que o mundo todo sonhasse enquanto você morreu, e Allah não quer que você morra, não vais morrer. É por isso que os sahabas nunca conheceram esses comprimidos que tomamos hoje, de depressão. Eles estavam livres, porque para eles a coisa estava clara. Tudo está nas mãos de Allah. Só que nós agora transferimos das mãos de Allah para as mãos do Shaitan, para as mãos dos curandeiros. E aí pensamos que há pessoas dotadas. Diz que não, sabe, eu às vezes até tenho medo de falar,
porque aquilo que eu falo acontece. Não, espera. Não vá amedrontar as pessoas com essas coisas. Pode ser que Allah deu-te um dom, sim. Vamos supor que a pessoa, de repente Allah, porque existe aquilo que se chama de karama. Karama é a honra que Allah confere a uma das suas criaturas. Ele estava preocupado com o exame, de repente quando foi dormir, sonhou. Sonhou com todo o exame ali e conseguiu responder. E as mesmas perguntas que ele viu em sonho apareceram no exame. Não pode pensar que isto acontece porque você é muito especial. Não. A outra coisa, quando vocês veem alguém, como dizia o imam Abul Hassan Ash-Shadhili, dizia assim, se vocês ouvirem dizer que alguém voou, andou sobre as águas, fez isto, fez aquilo em termos de milagres, não acreditem nessa pessoa até testarem-no através do Sharia. Se for uma pessoa que faz salat, cumpre com o Sharia, então isso é uma honra de Allah que ele recebeu. Se não for uma pessoa desse gênero, é um shaitan que está a brincar com ele. Hoje você encontra pessoas que se acham tão especiais e que tudo que eles sonham acontece. Vai lá ver esta pessoa em termos de din, não tem salat, não se preocupa com o Islam, e você acredita? Não é possível. Então, estimados irmãos, este tema realmente nós não vamos esgotar. Eu só queria aqui só trazer apenas este ponto de que temos que ter muito cuidado. Estas coisas estão a acontecer hoje com muita frequência. São muçulmanos que vão aos curandeiros, vão consultar jinnis, vão fazer isto, vão fazer aquilo. E há outros que até acreditam que são especiais, não é? Nós não estamos a esconder isso, estimados irmãos. Não estamos a esconder. Há outros curandeiros que vêm da Índia, chamam-se Hakim. Hakim é sábio. Então esse Hakim vem e escolhe, ele tem um dom, ele basta olhar para ti e já sabe que você vai ter tantos filhos. Se fosse assim, seria bom. Ninguém mais, nenhuma mulher precisaria de fazer ecografia. Não é? Só olhar, só. Outros vêm. Há formas também que fazem na areia, fazem desenhos. Não é? Talvez de quadros, não sei o que, plantas. Diz que isso aqui é para prever o futuro. Outros trazem água numa bacia, põem ali e dizem que, olha, estou a ver aqui. Sim, natural. Isso ninguém nega, você está a ver a água e a bacia. Mas diz que não, estou a olhar aqui para o teu futuro. Mas você próprio não conhece o seu futuro, como é que vai conhecer o meu futuro? Não é? Você não conhece. Mas o ser humano, por esta fraqueza, ele acaba acreditando. Portanto, este dom que Allah pode dar a um dos seus servos, este dom com que Allah pode agraciar um dos seus servos, estimados irmãos, é um dom, não é fonte de legislação. Não é fonte de legislação. Não é porque você sonhou enquanto está a fazer solat que então a partir de hoje tem que começar a fazer solat porque eu sonhei. Você tem que fazer solat porque Allah ordenou no Coran. Não espera sonhar para fazer solat. Eu sonhei enquanto matava uma galinha. Então, logo o dia seguinte tenho que comprar uma galinha e matar. Não, não vá castigar galinhas assim, não. O sonho não é fonte de legislação, estimados irmãos. Este dom também não é fonte de legislação. Não é. E estas coisas acontecem não por iniciativa da própria pessoa, mas Allah é que faz através dos seus servos. Portanto, só para terminarmos aqui, estimados irmãos, lá na nossa zona, nós ouvíamos falar de um grande alim, um grande sheikh, chamava-se Ibn Umar. Para os que vêm da província de Nampula, podem conhecer este sheikh. Já faleceu há muito tempo. Este sheikh, o homem tinha taqwa de tal maneira que ele preocupava-se muito de consumir aquilo que é de halal. As histórias que contam dele, se você tirasse dinheiro de olho, sheikh, isto é para comprar peixe.
Ele ia comprar peixe, não outra coisa qualquer. Diz que não, ele disse-me para comprar peixe, não outra coisa qualquer. Era capaz de sair de casa e voltar a encontrar a mulher que preparou caril e pôs lá manga. Perguntava-lhe, eu não deixei dinheiro para manga, onde é que você encontrou essa manga? Diz que, ó, caiu aqui da mangueira do vizinho, pediste autorização ao dono? Não pedi. Não comia, pegava aquele caril e ia ter com o dono. Olha, venho pedir desculpas, a minha mulher ou meu filho apanhou manga da vossa mangueira sem autorização. Até que o vizinho dissesse, chefe, não tem problema, eu de livre vontade ofereço. Só assim ele comia, caso contrário não comia. Este chefe, certa vez quis viajar, naquela altura não era fácil, meios de transporte não era como hoje. Então o machibombo passava talvez duas vezes por semana. E normalmente de Lumbo para Nampula, saía aquela hora das 16. Você perdia, então tinha que esperar já outra semana. E o chefe queria viajar. Só que naquela altura calhou 16 horas, era hora de Salat al-Asr. Então, senhor, o chefe quer viajar, é melhor preparar-se, porque o machibombo passa às 16 horas. Mas como é que vou viajar se 16 horas eu tenho que fazer Salat? Olha, chefe, há de fazer depois. Eu disse, não. Não posso deixar para depois. Allah disse para fazer o Salat na sua hora, é na sua hora que eu vou fazer. E realmente o chefe não levantou. Diz que se Allah quiser, eu hei de chegar lá. Mas tenho que fazer primeiro cumprir a ordem do meu Criador. Como é que eu vou lhe pedir se eu não estou a cumprir aquilo que ele me deu para fazer? E realmente o chefe chega às 16 horas, está a fazer o Salat al-Asr. E o machibombo está a passar. As pessoas disseram, ah, este chefe já perdeu o machibombo. O machibombo vai, mais à frente, avaria, para. O chefe está a fazer salat. Deu salam. Dê a minha sacola. Entregue a minha sacola. Chefe, mas vamos, já foi. Vou até lá a estrada. Se não encontrar, é de voltar. O motorista está a tentar. O mecânico está ali a tentar ver. Mas está tudo bem. Mas vamos, não está a avançar. Até que o chefe chegou. Deu salam. Ah, o que é que foi? Não, o machibombo aqui avariou. Ah, está bem. Entrou. Bastou o chefe entrar no machibombo, o machibombo começou a trabalhar. Foi a Nampula. Isto acontece, estimados irmãos, pode acontecer. Entretanto, estas pessoas escolhidas por Allah são mais humildes e conhecem perfeitamente como é que essas coisas acontecem, por isso eles não se vangloriam. E sempre dizem que não, Allah é que fez, não sou eu. São pessoas humildes. Agora, quando você encontra uma pessoa que diz que, olha, tudo que eu sonho acontece, então sou especial, cuidado comigo. Então, não. Há alguma deficiência aí do imã. Estimados irmãos, queria compartilhar convosco estas palavras e deixar aqui este conselho, que temos que ter muito cuidado. Temos que conhecer o nosso Sharia, temos que conhecer o Qur'an e Sunnah, para não permitirmos que o Shaitan coloque cascas de banana no nosso caminho, senão vamos nos perder. Esta coisa de curandeiros, não sei o quê, e temos que disseminar esta informação nas nossas famílias. Muita gente hoje passa perturbações por causa dessas coisas, porque não conhecem o Sharia. No dia que eles conhecerem as orientações de Allah, o que é que Allah nos revela? Que oculto sou Allah e que sabe. Quem conhece o que vai acontecer no futuro é Allah. Então vão se ver livres dessas coisas. De que não, porque o meu avô apareceu em sonho, disse-me isto. Porque o meu pai apareceu em sonho, disse para fazer uma cova. Então eu tenho que fazer essa cova. Não há nada disso. Simplesmente é o Shaitan a brincar conosco. Eu estou a brincar conosco. A pessoa quando está do outro lado, ou está num tormento, ou está a desfrutar de prazeres. Ninguém volta para aqui para dizer que, olha, fulano foi, depois voltou. Ou dizer que depois dele morrer, está do outro lado a controlar a vida aqui. Então, porque esta panela pertencia à minha avó, eu vendi, ela apareceu em sonho a zangar. Minha panela vendeste? Vocês, estimados irmãos, acham mesmo que a senhora vai morrer, está no Akhira com tudo que está a ver e vai se preocupar com panelas? Que deixou para trás? Ah, quer dizer, isso não tem lógica nenhuma. É o Shaitan a brincar conosco.
Então nós temos que nos livrar destas coisas. É por isso que o Islã veio nos libertar. Por isso os muçulmanos, no tempo do Nabi alaihi salatu wasalam, viveram felizes. Viveram felizes. Está aí o Umar ibn al-Khattab. Até o Shaitan tinha medo dele. Sabia que com este não se brinca. Então, quando você não permite o Shaitan brincar contigo, vais ver que a tua vida vai passar de forma livre destas coisas. É que isto é um vício. A partir do momento em que você acredita, o Shaitan, portanto, já apanhou cliente e sempre vai alimentando isto. Você sai de um problema para outro problema, de um problema para outro problema. Por que está a acontecer? É verdade que o mal existe, a feitiçaria existe, o Corão confirma isso. Qual é a forma de combater a feitiçaria? Através do Corão. Leia a Ayat al-Kursi antes de dormir. Nenhum shaitan vai te aproximar. Numa casa onde se recita a Surat al-Baqarah, nenhum shaitan vai entrar. É preciso fazer salat. É preciso estar sempre com wudu. O Nabi al-Islam dizia, al-wudu o silah al-mu'min. O wudu é a arma do crente. Você quando está com wudu, o shaitan não se aproxima a ti. Cumprindo com estes ibadats todos, você está livre dessas coisas. Então, estimados irmãos, vamos parar por aqui.